justo. Toma. Ah! Vagabundo! Olha a sequência do Rafa. Sai do topo, olha. Essa foi bonita, né? Ó, o que acontece? Essa foi uma morte bonita. É, acontece, filho. Nossa, me entrou el Eltre pra salvar. Ai, o Devon faz isso aí, vai lá e volta. Ah, querido. Ah, ele tirou o meu. Sorry. Perfeito, vou guardar.